E aí, meus amores, que saudade que eu estava de vocês. Exatamente quase 2 anos, nós estamos de volta com o canal que inspira Tutu para a felicidade de todos e para a tristeza de outros. Estamos de volta exatamente hoje, uma semana lançado Perigo Noturno, de Luan Santana, a nova música de trabalho do novo EP dele. Eu não vi ainda, exatamente hoje eu vou assistir com vocês e vou reagir. Vou ver pela primeira vez, uma semana de lançamento já. Eu não vi ainda, tô mega nervosa, vou assistir com vocês. Espero que vocês gostem e eu tô mega, mega, mega nervoso. Tô aqui, ó, com o celularzinho na mão, com fone na orelha. Vou colocar o fone na orelha e vamos que vamos. Tô muito nervoso com esse vídeo, mas vamos ver o que, que tem de bom nele, né? De tão especial como todo mundo tá dizendo que ele tá maravilhoso. Eu não assisti. Até o próprio escritório de Luan comentou que o clipe está maravilhoso. Então vamos assistir ele. Eu tô nervoso. Tô aqui no YouTube, colocando aqui, vamos lá. Cadê? Cadê, cadê? Aqui, ó, Perigo Noturno, achei. Nossa, já tá com 7 milhões e 7. Gente, eu não sei falar isso. Vamos lá. Vou colocar o foninho. Tá carregando. Ai, é perder o celular numa balada. Deixa eu ver aqui. Ai, nervosismo. Mata. As noites que passam junto. Perfeito, Brasil. É o Perigo Noturno. Nossa, essa noite foi especial. Tô com saudade. O risco de um solteiro quando ingere álcool é perder o celular numa balada e bebedar na volta e errar de casa. Amanhecer com alguém viu na vida, apagar o caminhão de stories que postou, mas não devia. Mas são riscos de solteiros normais. Quem sai dane-se. Olha eu! Mas não é meu caso. Me vi. Ai, eu me vi. O risco que eu corro é te perdoar no auge do meu amor. De nós dois eu me arrependo de tudo. Dos trocentos te amo, dos tempos tu amo. Das noites que passam eu junto. Às 3 da madruga, rodada na rua. Às 10 procura um assunto. Perigo Noturno. Ai, socorro. Ai, gente, eu tô muito nervoso. Ai, o clipe tá maravilhoso. Vou deixar ele aqui do ladinho pra vocês poderem assistir também.
e ver como tá perfeito o trabalho do Luan, né? Esse novo projeto dele, que é o Luan City. Junto com esse EP novo, já tem mais 2 EPs, esse é o terceiro e vem mais por aí. Eu tô muito nervoso, fico muito feliz. Eu me vi, parece que era eu, né? Não tenho certeza, mas parece que era eu. Mas eu amei, amei, amei. Gostei muito do clipe. Achei que ia ter momentos pá, mas não. Mas eu gostei já. Lembrar que eu estava lá foi uma noite incrível. E foi mais isso, foi mais um vídeo pro nosso canal, pro Espia Tutu. Depois de 2 anos, nós estamos de volta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o seu likezinho aí. Se inscreva no canal se você não é inscrito, tá vendo pela primeira vez. E não deixa de acompanhar nós nas nossas redes sociais, que eu também vou deixar aqui, ó, bem aqui embaixo, o meu arroba. E vai lá me seguir. E aquele beijão. E até o próximo vídeo. Beijo.